está por aí, gente? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Vamos dar início a mais um vídeo aqui para o canal, tá bom? Hoje vou fazer um videozinho rapidinho de arrumação da casa. Não vai ser nem uma faxina mesmo para valer, tá, gente? Só uma arrumaçãozinha básica na casa mesmo. Fazer a cama posta da semana, tudo direitinho. Vou mostrando para vocês, tá bom? Vou pedir para vocês virem acompanhar aqui por alguns minutinhos, tá certo? Deixa seu joinha aí para mim, compartilha. Quem não é inscrito, vamos se inscrever, tá bom? E vamos lá e sejam muito bem-vindas. Vamos ao vídeo. Amores, e vamos dar um jeitinho nesse quarto, né, gente? Tá essa bagunça aqui que vocês estão vendo. Eu vou trocar os lençóis de cama e fazer a cama posta. Deixar pra cá as coisas. Eu já coisei a cama todinha e já troquei o forro pra adiantar, tá, gente? E já troquei as capinhas, as almofadas aqui do travesseiro das coisas, tá bom? Então eu vou. Já tá tudo preparado, agora eu vou começar a decoração aqui da cama, gente. Hoje eu não vou fazer nada demais, não. Que o corre-corre aqui tá grande. Vocês sabem, né? Nada mais, não tenho vários lençóis. É que eu faço, só vou variando nas almofadas, tá bom? Então eu vou me virando com o que eu tenho. Por enquanto minha prioridade não é almofada, nem edredom, nem nada. Tenho outras prioridades dentro de casa, mas assim que der, aí nós compra, tá bom? Mas nem por isso nós vai deixar de fazer a nossa caminha posta, tá, gente? Vocês vão variando aí. Uma mantinha, uma almofada com estampa bonitinha. Capas de almofada são baratinhas, né, gente? Dá pra gente investir e faz uma diferença, viu? Esse edredom aqui meu é tão antigo que já tá mudando até de cor. De preto ele tá ficando cinzentado, de tanto que eu uso. Mas assim mesmo. Essa almofadinha. Aí troquei a capinha da almofada pequena, gente. Coloquei essa de coraçãozinho, tá vendo? Aí agora eu vou colocar a manta cinza. Deixa eu arrumar ela aqui. Que a manta faz toda a diferença, né, gente? Dá um volume bonito na cama. Amores, aqui hoje tá nublado. Choveu muito ontem. Muito mesmo. Não foi pouco, não. Choveu a noite toda. E hoje o dia amanheceu nublado. Graças a Deus que tá estiado. Tá nublado, mas tá estiado. Pô, o pedreiro vim terminar de colocar a cerâmica lá na frente do box. Mas tá um calor, minha gente. Tá um calor fora do normal, que você não tem noção. Pronto, gente, vou colocar essa mantinha. Deixa eu ajeitar aí vocês, que eu acho que não tá dando pra vocês ver, não. Vou colocar essa mantinha cinza. Essa caminha de hoje eu vou fazer lá nessa pegada de preto, cinza e branco, com esses detalhezinhos, né, gente? Vamos ajeitando pra ficar bem bonitinha.
Pronto, amores, passei o pano aqui no quarto. Meu quarto tá limpo, não tá sujo não, tá, gente? Meu quarto tá limpinho, né? Só fiz uma manutenção rápida nele mesmo e troquei a roupa de cama também. Mas o quarto tá ok. Agora eu vou colocar vocês aqui. Deixa eu mostrar vocês como ficou nossa caminha. Pronto, amores, olha, e essa foi a caminha posta que eu fiz pra essa semana, gente. Fiz assim, ó, nessa pegadazinha de preto, cinza e branco. Ó, preto é uma cor que eu gosto muito, sabe, gente? Eu sou apaixonada no preto. Amo. Eu acho que o preto fica bom em tudo. Tanto na decoração, quanto nas roupas, nas bolsas. Eu sou viciada em preto. E essa foi a decoraçãozinha da semana, né, gente? Eu permaneço com essa cama posta aqui pela semana toda. Tudo limpinho, tá, gente? O ar tá limpo. Os pendentes, o lustre também tá limpinho. Tudo ok por aqui. Passei um paninho na TV. Hoje eu não fiz aquele vídeo bem detalhado pra vocês da limpeza, não. Por dois motivos. Primeiro, meu tempo tá muito corrido. Porque eu tenho que estar aqui embaixo, tenho que estar no comércio. E segundo, porque eu já tenho recente aí um vídeo, né? Que eu gravei. Aí vocês já viram já, pra não ficar uma coisa muito repetitiva. Mas ficou assim. O lado do meu esposo, vocês sabem que eu coloco um porta-retrato. No máximo, um vasinho ali com alguma plantinha, mas tem que tirar à noite. Porque se ele dormir com um vaso no lugar, quando é de madrugada, o negócio, puf, no chão cai e estoura. Porque ele bate a mão e derruba. O meu sempre bota uma florzinha, uma plantinha. No dele, se eu botar, eu tenho que tirar à noite. Então, amores, ficou assim, ó. Preto, forrei essa manta, né? Dei uma franzidinha nela. Os travesseiros também branco com preto e cinza. E coloquei essa almofada aqui de coração combinando. Branco com coraçõezinhos pequenininhos, formando um coração grande. E ficou assim, meu quartinho da semana. Tá, gente? Como eu falei pra vocês aqui também, tá tudo limpinho, ó. Ali em cima, a TV tá limpinha também. Os lustres, tudo limpinho. Tudo perfeito. Tá, amores? Então, agora eu vou para a sala, tá? Vou dar uma organizada ali na sala e vou filmando para vocês. Amores, aqui na sala tá um pouco bagunçadozinho. Tá vendo? Almofada por aqui por cima. Eu acho que eu vou trocar essas capas de almofada hoje. O meu centro. Ainda não decorei com nada. Não sei nem o que eu vou colocar nesse centro, tá, gente? Eu ainda não sei. Eu acho que eu vou precisar comprar alguma coisa pra decorar ele, porque eu não tenho ideia o que eu vou colocar ainda, não. Aí tá assim, o sofá bagunçado, eu ainda vou varrer a casa. Isso aqui é um osso de Tobias, que tá por ali jogado, dele limpar o dente. Ó. Tudo bagunçadozinho. Mas nada que não se resolva, né, gente? Não tá aquela coisa fora do normal, não. Sandália do meu filho, que em todo canto tá... Minha plantinha, minha figos lirá, tá, gente? Eu coloquei pra fora um pouquinho, porque essa chuvinha que deu, eu coloquei ela pra levar um sereno. Essa aqui eu aguei, depois eu voltei com ela pra cá de novo. Tá vendo? Pois é. Então, estamos assim. E vamos dar um jeitinho nessa sala, né, gente? Tô sem rack ainda, tá, amores? Creio que no final de semana agora eu vá comprar esse rack, porque... Tá difícil. Eu vou terminar pegando outro modelo mesmo. Porque o que eu quero tá difícil de chegar. Ó. Então, eu vou começar aqui a dar uma organizadazinha básica. Tá bom? Bora acompanhar. Amores, eu fiz uma misturinha aqui com água. Água, um pouquinho de álcool e amaciante Downy, tá? Aí vou passar ali um paninho no sofá, bem rapidinho, né, gente? Que vocês viram que eu fiz uma limpeza no sofá naquele dia. É só pra tirar a poeira dele mesmo. Vou passar o paninho.
tá? As capinhas de almofada. Eu já tô com elas aqui, ó, pra trocar. Vou colocar hoje as capinhas nesse tomzinho aqui de verde. Aí vou trocar as outras pra lavar já. Aí, amores, eu acho que primeiro eu vou começar passando um paninho no sofá. Depois eu varro a casa. Keep you in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. Call me when you want, baby, can take. Outra coisa que eu uso muito aqui no sofá é essa manta clarinha, tá, gente? Ó, manta de sofá, eu só tenho duas. Ela é gigante, ó. Eu comprei essa manta lá no site da Andrea Carvalho. Faz um tempão. É muito boa mesmo. É algodão cru, tá vendo? É linda essa manta, linda e boa. Aí, gente, de manta eu só tenho duas, que eu falei pra vocês já até. Tenho essa, de algodão cru, e tenho uma rosa. Porém, eu acho que a rosa não tá muito no contexto aqui da sala não, sabe? Misturar verde da parede com rosa da manta, eu acho que vai ficar papagaiado demais. Aí, por enquanto, eu tô usando mais essa clarinha aqui mesmo. Aí eu vou comprar uma, pelo menos umas outras duas, de cores também neutras, né? Porque aí eu consigo variar. Porque por enquanto a rosa não vai rolar, não. Só se der pra ver que resolver de papai.
vocês não, viu, amores? Mas eu limpei as banquetas. Passei o paninho nelas também. Estão limpinhas. Agora eu vou colocar esse centro aqui um pouquinho na poltrona. E, gente, eu lembrei que eu tenho um tapetinho lá dentro. Eu vou ver se ele existe ainda. Eu lembrei que eu tenho um tapete. Vou ver se ele existe por ali ainda. Porque às vezes eu tenho, sabe, gente? Mas eu dou a alguém, depois eu esqueço que eu dei. Mas eu tenho pra mim que eu tenho esse tapetinho ali. Não é o tamanho da sala, tá? E nem é nenhum tapete espetacular, não. Mas se eu tiver esse tapete ali ainda, eu vou colocar ele aqui um pouquinho. Pronto, peraí que eu vou ver se esse tapete existe ainda. Amores, eu achei o tapete, ó. É esse aqui, ó. Ele é pequeno, tá vendo, gente, ó? Não é grandão, não. Mas eu vou colocar ele aqui só pra dar uma preenchida na sala. Porque como eu ainda tô sem rack, a sala tá um pouco oca, sabe? E eu tenho agonia de ambiente oco demais. Eu não gosto de estar aglomerando coisas sem necessidade. Porém, eu gosto de ter um ambiente preenchido. Eu não gosto daqueles espaços vagos ali, não. Eu fico procurando logo coisa pra colocar. Então, gente, vou colocar esse tapetinho mesmo. Esse tapetinho eu gostava sempre de colocar ele lá no meu quarto. Mas eu vou colocar ele aqui na sala hoje, só pra dar uma preenchida aqui na sala, tá bom? E pra dar um charmezinho, né, gente? Até eu comprar meu rack. Eu acho que, se Deus quiser, o próximo vídeo que eu gravar pra vocês, meu rack já vai estar aqui na sala já. Gente, deixa eu virar a câmera aqui um pouquinho pra mim, pra eu falar uma coisa pra vocês. Amores, vocês sabem que eu não tenho o costume de estar arrumando casa assim, né? Arrumada de calça comprida. Olha, eu super admiro as youtubers que arrumam a casa toda bonitinha, toda arrumadinha, tudo. Gente, eu não consigo, não. Vocês veem aí meus vídeos, né? Eu gosto de arrumar minha casa à vontade. Um vestidinho, né? Uma camisa, uma leg. Eu gosto de arrumar a casa à vontade. Porém, como eu tô fazendo as coisas em casa e tô no comércio, pode ver que eu tô pausando muito o vídeo. É quando chega a gente me chamando, eu tenho que ir lá e pausa o vídeo, tá bom? Por isso que eu tô assim, né? De calça arrumadinha. Mas eu tô de agonia. Vocês acreditam? Não tá rendendo hoje a arrumação da casa, não, viu? Porque eu tô me sentindo muito arrumadinha pra tá arrumando a casa. Gosto de arrumar minha casa à vontade, vocês viram. Eu fico parecendo uma louca aí, de cabelo assanhado, vestido velho mesmo solto, manchado de água sanitária. Eu gosto de arrumar minha casa à vontade. Mas hoje tu vai ter que estar assim mesmo por causa disso, tá, gente? Que vira e mexe, eu tô pausando o vídeo, subo, vou lá despachar. Aí desço, aí volta pro vídeo de novo. E continuo na touca, tá, amores? Tá muito quente, ó. Vocês não percebem, ver, não. Chega, eu tô pegando. Mas vamos lá, deixa de blá blá blá, né? Deixa eu botar esse tapete aqui pra ver como é que vai ficar. Quem vai gostar desse tapete aqui é Tobias. Deixa eu baixar a câmera pra vocês aqui novamente. Tô colocando um tapete aqui, Tobias. Não é pra você vir querer fazer xixi, não, viu? Gente, eu estou com o Tobias. Tá um caso sério. Tobias agora. Eu não sei o que tá acontecendo com ele. Se é ciúme, se é alguma coisa. Tobias agora tá mijando a casa. De canto em canto. Inclusive a casa da vizinha. Que já eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer lá na frente da casa da vizinha. Já eu mostro pra vocês. Já arrumei uma solução. E eu vou mostrar daqui a pouco pra vocês o que eu vou fazer. Tanto na frente da casa dela como na minha também, tá? Deixa eu só terminar a limpeza aqui da casa. E eu mostro pra vocês, tá? Deixa eu botar o centro no lugar. Botei o tapetinho, ó. Como eu disse a vocês, ele é pequeno. Mas vai ficar aconchegante, tá? Deixa eu arrumar aqui mais. Pronto, amores. A sala tá limpinha, tudo organizado. Ó, gente. Aí, ó, botei essa banquinha pra cá um pouquinho. Né? Ela estava aqui. Aí eu coloquei minhas ameocuca pra dentro um pouco. Minha banquinha veio pra este lado. Ficou com essa plantinha. Aí ela ficou aqui naquele cantinho, ó. Onde eu pendurei minha jiboia. Tá vendo? Aí ficou aqui. Deixa eu virar aqui. Aqui no aparador também tá tudo limpinho. Tirei pó de tudo. Como eu falei pra vocês agora, coloquei minhas amiocuca pra dentro um pouquinho, né? Eu adoro plantas dentro de casa, gente. Além de dar um charme todo especial na casa, né? Ela purifica muito o ambiente. Sei lá, a gente sente um ambiente mais leve. Eu mesmo adoro planta dentro de casa. Aí, ó, mudei as capinhas. Deixa eu mudar, passar aqui pra vocês. Mudei as capinhas das almofadas do sofá.
Ficou assim. Aí hoje eu coloquei a manta desse jeitinho. Banquetas todas limpas também. O balcão, tá? Quando meu rack chegar, aquela bandeja vai sair dali. Ela não é, o lugar dela não é ali, né, gente? Eu gosto de ter o balcão livre. Então aquela bandeja ela não pertence ali. Tá ali por enquanto. Aí deixa eu mostrar aqui para vocês também o tapetinho, gente, ó. Como eu falei para vocês, o tapete é pequenininho. Porém, deu uma preenchida aqui na sala que tava tudo muito vago, né? Sem um rack tá ficando espaço demais. Aí coloquei o tapetinho, ficou assim. No centro, eu coloquei essa decoraçãozinha aqui, ó. Coloquei esse jarrinho que eu tenho de suculentas. Aí coloquei esse porta-vela. E coloquei dois livros, tá, gente? Não são livro fake, não, que eu não tenho. Eu tô precisando muito de comprar artigo de decoração aqui para casa. Mas como eu falei para vocês, né? Tenho outras prioridades. Então, a parte de decoração, de lençol de cama, edredom, essas coisas, estou precisando muito. Porém, vai chegar a hora certa de eu comprar. Aí ficou assim. Eu coloquei os dois livrozinhos que eu gosto de ler mesmo e pronto. Aí ficou assim, ó. Deixa eu virar aqui para mostrar para vocês de outro ângulo. Ó. Aí ficou assim. Tá vendo? O lustre também da sala tá limpinho. Os quadros. Também passei um paninho nessa parede. Eu não mostrei pra vocês, porque eu tô dizendo a vocês pra o vídeo não ficar muito longo. Mas eu passei um paninho nos quadros. Passei um pano na parede. Tá tudo muito limpinho. E o cheiro que tá maravilhoso, tá, gente? Pra cá também. Pra cá tá a TV. Limpei ali em cima naquela prateleirazinha, lá vem aqueles vasinhos, aquelas plantinhas que são artificiais. O som. E pronto, amores. Essa foi a organização que eu fiz na minha sala, né? Complementei com o tapetinho que eu falei para vocês. E ficou assim. E aí, amores, vocês gostaram? Então, amores, o videozinho de hoje vai ser este, tá? Não vou mostrar o restante da casa ainda, vou fazer a limpeza lá da cozinha, ainda vou lavar banheiro, porém não vou fazer tudo hoje, filmando para vocês, por causa para o vídeo não ficar longo e eu também não tô conseguindo fazer assim tudo feito como eu costumo fazer, né, gente? Eu pego e faço de uma vez só, num único dia, dou conta da casa toda. Porém, como eu fico parando, parando, pausando, vai lá em cima, no comércio, volta aí. Hoje eu vou mostrar para vocês só esses dois cômodos, tá bom? A sala e o meu quarto, que eu fiz a caminha posta da semana. E vou mostrar para vocês a dicasinha que eu vou fazer por causa do xixi de Tobias. Pronto. Então aqui a sala tá ok. Tarefa cumprida por hoje aqui na sala. Vou levar vocês lá fora comigo para mostrar a vocês o que é que eu vou fazer para solucionar Tobias fazendo cocô e xixi na porta da vizinhança. Tudo ok por aqui, graças a Deus. Sensação de casa arrumada é aquela sensação de paz, né, gente? É muito bom. Muito bom, muito bom mesmo.